E-SWAT. Olá pessoal, vamos então aqui falar do E-SWAT. Espero que tenham gostado da abertura aí. Do E-SWAT para Sega Mega Drive, um jogo que saiu em 1990. Side-scrolling muito parecido com o side-scrolling de Shinobi. Não é gameplay parecida porque é diferente, mas o sistema de side-scrolling. O jogo em 2D é muito idêntico, criado até para a mesma empresa, a Sega, e criado também pelos mesmos criadores de Shinobi. Pessoal, grande jogo, aconselho toda a gente a jogar. Atenção, o jogo não é tão fácil, é como o Shinobi, mas é um grande jogo. Uma pessoa tem que decorar muito os padrões dos inimigos, saber de onde é que ele sai e onde é que não sai. Foi um jogo que eu adorei bastante. Eu joguei primeiro este jogo até nas arcadas antes de jogar na Mega Drive. Quando soube que ia sair para a Mega Drive, gostei. Só que a versão da arcade não tem nada a ver com a versão da Mega Drive, é completamente diferente. Depois temos aquela parte em que uma pessoa depois se transforma em um cyborg e temos várias armas. O jogo tem várias armas diferentes para quando uma pessoa se transforma num cyborg. É Cyber Police e SWAT. É grande jogo. Gostei de toda a gente a jogar o jogo. Há várias maneiras de jogá-lo, tanto na Mega Drive, na Sega Mega Drive Collection, na 360, PlayStation 3 e nas coletâneas, até na Steam e tudo. O jogo é super divertido, é assim, tem a vibe um bocado de dificuldade, mas é divertidíssimo mesmo para jogar. Gostei toda a gente e eu aqui a jogar, já não jogava isto há muito tempo. Há aí umas certas manhas para matar os bosses e outros que vocês vão ver aí. Já não me lembrava disso, depois de repente relembrou-me. Uma pessoa quando joga um jogo já há bastante, já não joga há bastante tempo, algumas vezes uma pessoa se esquece, outras vezes até volta outra vez a relembrar certas cenas que se passavam no jogo. Isto aqui é assim, uma pessoa não joga, mas lembra-se sempre, porque foi um jogo que eu joguei na altura bastante e depois a partir daí joguei mais tarde também, mas depois nunca mais voltei a jogar. Voltei a jogar depois nesta coletânea aqui. Mas não joguei com aquela frequência quando uma pessoa é miúdo, está sempre a jogar, a tentar e etc. Por isso algumas vezes uma pessoa diz que uma pessoa voltando ou retomando a jogar o jogo, mas às vezes parece mais difícil que quando uma pessoa jogava quando era miúdo. Mas é uma questão de uma pessoa, questão da prática, saber conhecer os pontos fracos de cada inimigo, saber de onde é que eles vão atacar, porque é a memorização nestes jogos fundamentais em retro, é a memorização. Onde é que estão os inimigos, onde é que é que eles vão fazer respawn e etc. Pessoal, espero que tenham gostado aqui Carrega no Play aqui do canal. Mais um Carrega aqui no Play trouxe mais um jogo retro e clássico, E-SWAT. E muito obrigado por assistirem aí e vou rever o resto da gameplay, pessoal. E daqui é tudo e Kappa Games Off, my friends. E esperem mais um Carrega no Play aqui no canal Kappa Games. E muito obrigado, pessoal. Fui! Mission completed.
Completed.